Olá, é um prazer estar aqui com você. Meu nome é Márcio Sale, eu sou dono de uma marca de moda masculina e ajudo homens a se vestirem melhor. Este é mais um conteúdo do programa Stand Out Man, onde eu produzo conteúdo sobre moda, estilo e imagem pessoal masculina. O que é um Stand Out Man? É um homem de destaque. Quando você fala assim em inglês, hey man, stand out, você está querendo dizer para ele aparecer, se diferenciar, se destacar. E esse é o meu propósito com você, com esse conteúdo que eu faço. Passar conhecimento sobre moda, estilo e imagem pessoal masculina para que você possa se destacar cada vez mais. Mas se destacar para quê? Para conseguir um melhor relacionamento, uma melhor carreira e uma maior realização pessoal. E para isso, você precisa se tornar uma marca de valor para as pessoas. E a sua marca é o que as pessoas falam de você quando você não está presente. Uma marca construída com determinação, com identidade e, acima de tudo, com propósito. E você não se torna uma marca pessoal de valor apenas se vestindo bem. Claro que não. Isso é apenas parte do processo. Você precisa fazer mais para se tornar uma marca forte. E é isso que eu vou abordar com você aqui nesses conteúdos do meu canal. Porque isso é ser um Stand Out Man de verdade. E o tema deste vídeo está relacionado com a sua embalagem, com o que você mostra para as pessoas, com o seu jeito de se vestir. O tema é como ser um careca estiloso. E a frase do estilista que eu trago para você hoje foi do grande estilista britânico Alexander McQueen. Ele diz o seguinte: todo homem tem um lado negro que muitas vezes tenta esconder. Eu acredito que é isso que faz a pessoa mais atraente. E essa frase tem tudo a ver com o nosso conteúdo de hoje sobre os carecas. Muitas vezes, o que você tenta esconder é o que te torna diferente e mais atraente. E por que saber como ser um careca estiloso é um atalho para você se vestir melhor? Porque sabendo se vestir apropriadamente de acordo com as suas características físicas, você assume o jeito que você é e tira o máximo proveito do seu visual, com alguns toques sobre como se vestir melhor. Lembre-se, muitas vezes, o que faz você ser diferente é o que faz você ser mais atraente também. E se você é careca, esse conteúdo é especialmente para você. Mas é para você também que não é careca, porque alguns conceitos apresentados aqui são universais e são dicas de estilo para qualquer pessoa, independentemente de suas características físicas. Agora, saber ser um careca estiloso não é seguir estritamente o que será dito aqui, porque acima de tudo, como eu sempre digo, você tem que adaptar essas dicas ao seu estilo. Mas aí você pode me apresentar algumas barreiras e obstáculos sobre o que você pensa sobre esse assunto. Por exemplo, primeiro você pode me dizer: eu não acredito que o fato de eu ser careca tenha que me levar a prestar atenção a algumas dicas de estilo. Sabe o que eu te respondo? Assim como existem toques e dicas interessantes para as pessoas que são mais baixas, no meu caso, como as mais altas, mais gordinhas, mais magras, com diferentes formas de corpo, assim também existem dicas interessantes para os carecas na hora de se vestir. E a meu ver, você deve tirar o máximo de proveito delas para aprimorar o seu estilo e conquistar uma imagem pessoal ainda melhor. Segunda coisa que você pode me falar: sendo careca, é só eu colocar um boné e está tudo resolvido. E eu te respondo, o ponto aqui não é esconder as suas características físicas, não. Não é isso. É tirar o máximo delas. E assim, com algumas dicas, tornar o seu estilo ainda mais pessoal, mais potente e você uma pessoa cada vez mais atraente. Tudo o que a gente quer fazer aqui é potencializar o seu jeito de ser e o seu estilo de se vestir. Ou você ainda pode me apresentar uma terceira barreira. Por exemplo, olha, ser careca diminui muito a minha autoestima. Não quero ficar insistindo ou discutindo esse ponto que pode me deixar ainda mais chateado. Aí eu te respondo, a sua autoestima e autoimagem só dependem de você. Como você se vê, como você se sente e que imagem vai projetar para as pessoas que estão à sua volta. Portanto, está nas suas mãos mudar esse panorama. Com informações sobre moda, estilo e imagem pessoal, você pode transformar um ponto que você considere negativo em um ponto que todos podem enxergar como seu diferencial. Então, o importante aqui é você estar aberto para ouvir o máximo de ideias e poder adaptá-las para o que a sua roupa deve comunicar para as pessoas que você quer conquistar e para os desafios que você, claro, quer vencer. Então vamos lá. Muitos homens
enfrentam a perda de cabelo ao longo de suas vidas. E por mais que você tente vários cremes, loções ou pílulas, pode chegar uma hora que o seu cabelo vai cair. Então trabalhe a sua autoestima, invista na sua confiança e busque um visual que você se apaixone. Uma coisa que definitivamente não deve fazer é você tentar disfarçar a sua careca e cobrir as áreas descobertas. Jogar fios para o lado ou para frente para preencher uma parte ou outra pode te deixar com uma aparência estranha. Se você não quer de jeito nenhum ficar careca e prefere fazer um implante, se prepare para gastar um pouco de dinheiro, um bom dinheiro, pois além do implante, você precisa fazer a manutenção dele. E lembre-se sempre, quanto mais natural, melhor. Assuma a sua careca, abrace o seu estilo e coloque a sua confiança nas alturas. Veja essa frase interessante que eu ouvi. Deus só mostra as cabeças perfeitas e bonitas que ele fez. As outras, ele cobre de cabelo. Legal, né? Eu vou te dar aqui vários motivos para você assumir de vez sua calvície e ser um careca estiloso, com dicas e inspirações. Você vai perceber que vai fazer sentido para você e ainda vai se perguntar como não pensei nisso antes. Segundo uma pesquisa realizada pela Universidade da Pensilvânia, as mulheres consideraram os homens carecas mais atraentes, confiantes, fortes, mais altos e dominantes. Isso acontece devido a estereótipos, pois os carecas geralmente estão em profissões consideradas mais masculinas ou estão no poder. Para elas, o fato de aceitar ser careca também demonstra muito autoconfiança, ponto positivo em qualquer área da sua vida. Por enquanto, nós aqui vamos falar sobre os carecas total. Em uma próxima oportunidade, eu posso falar sobre os calvos ou com grandes entradas. A maioria dos homens carecas, considerados estilosos em nosso contexto, tem uma aparência com um estilo mais sensual, elegante e esportivo. Mas para chegar a este fim, existem os meios e até algumas razões para isso. Agora eu vou falar um pouco para vocês sobre sensualidade inconsciente. Por razões sociais e culturais que vêm desde muito tempo, mostrar a pele em lugares onde não existe um órgão do sentido, por exemplo, a mão e o pé para o tato, e toda a região do rosto para os outros quatro sentidos, é algo mais sensual para a nossa percepção inconsciente. Decotes, região do pescoço, quando arregaçamos as mangas, mostrar o tornozelo, tudo isso tem um apelo sensual por estar mostrando a pele. Para o careca, a pele da cabeça está totalmente exposta. Isso sem falar que a maioria das pessoas possuem cabelo e o careca está totalmente vulnerável. É quase como ver uma pessoa de roupa com cabelo e uma nua sem cabelo. Isso tudo para o nosso inconsciente. Tem tudo a ver com sensualidade e elegância consciente. Uma dica boa para se tornar um careca mais estiloso, então, é assumir esse lado sensual de ser careca e se vestir de forma elegante que reforce ainda mais essa sua sensualidade. Por mais que você não tenha esse perfil, você pode incorporar e aprender. Outro ponto, faça exercícios físicos. Nem todo mundo consegue ter um corpo atlético por diversas razões, mas você já notou que a maioria dos carecas estilosos ou são fortes, ou magros, ou têm um corpo mais atlético, ou uma forte autoestima que se reflete em uma postura segura e determinada. Você vai ver a seguir na lista de carecas que nós vamos ver aqui. A sua cabeça tem um formato redondo ou oval. Quando você é careca, é mais perceptível ainda. E qual o equilíbrio do redondo e do oval? Quadrado, retangular e linhas retas, como um atleta. Portanto, ter um corpo retangular ou trapézio ajuda. O formato do seu corpo é natural. Dificilmente ele muda, só com muito exercício. Você pode ser um magro com um corpo mais oval ou, por exemplo, mais gordinho com um corpo retangular. Portanto, se você tem barriga e não consegue eliminar com exercícios físicos, foque na postura ereta e nos ombros retos. E use os recursos de estilo para equilibrar o seu visual. Vamos, portanto, falar de homens carecas estilosos. O caminho mais fácil para um careca ser estiloso, então, é apostar num estilo sensual e elegante. Mas isso não é uma regra, já que existem carecas com estilos predominantemente esportivo, romântico, moderno e criativo também. Para entender melhor sobre os estilos que eu estou citando, confira também o meu conteúdo sobre os estilos universais masculinos de se vestir.
Vamos ver agora, portanto, 8 detalhes de estilo que ficam muito bem em homens carecas. 1. Óculos para homens carecas. Usando óculos, você chama a atenção das pessoas para você e principalmente para dentro dos seus olhos. É criada uma conexão com você e a pessoa que está te observando. Se você puder ter 3 ou 4 molduras com estilos diferentes, vai ser muito bom. E é um grande acessório para a roupa que você estiver usando. E molduras diferentes faz você parecer diferente. 2. Óculos de sol. Sejam os modelos aviadores, wayfarers, clubmaster, se você estiver usando óculos escuro, as pessoas vão reparar mais na sua face. E trazem um ar misterioso para a pessoa. Então, para os homens carecas, óculos escuros fazem muita diferença. 3. Use bastante preto. Quando você se veste de preto, traz também um ar misterioso para você e as pessoas percebem como alguém mais confiante e elegante. E se você quiser usar um tom mais claro, o cinza vai cair muito bem também. E ainda vai te dar um sex appeal. 4. Usar alguns botões abertos da camisa. É importante mostrar um pouco da sua pele no peito. Se você mostra a sua pele na cabeça, por ser careca, e mostrar novamente a sua pele no peito, vai dar um ótimo equilíbrio para a sua sensualidade. E quando o homem mostra mais da sua pele, ele aparenta mais atraente. Quando você é careca, você tem que mostrar a sua confiança quando se veste. E pode ter certeza que isso vai passar para todas as pessoas. 6. Deixar a barba crescer. Pode ser uma ótima opção. Quando você não tem mais cabelo na cabeça, o seu rosto é o destino certo para deixá-lo crescer. E pode ser qualquer tipo de barba. E no estilo que você preferir. Pode ser espessa ou ralo, não importa. Sempre vai cair bem em você. Quando você não tem barba, a atenção se volta para a sua cabeça. Agora, se você tem uma pequena barba, a atenção também se volta para o seu rosto, proporcionando um ótimo equilíbrio. E o foco se concentra nos olhos da pessoa. 6. Chapéus. Quando você é careca, uma das coisas que é importante você se ligar é em proteger a sua cabeça. Portanto, os chapéus, além de acrescentar muito estilo ao seu visual também, eles protegem sua careca. E tem muitas opções por aí, muitas opções que dão estilo para você. Os chapéus, dependendo da sua altura, vai fazer até você parecer um pouco mais alto. É um acessório incrível e você vai dar uma cara nova, completamente nova às suas roupas. E com o chapéu você vai se destacar muito. Vai parecer um cara mais confiante por usar este acessório e ter mais variações no seu estilo. E claro, tem uma grande variedade de chapéus para você usar. 7. Brincos. Os brincos ficam muito bem em homens carecas, porque não tem um cabelo caindo sobre eles e suas orelhas estão mais expostas. E você pode escolher brincos de diversos estilos também. 8. Cores. Em termos gerais, a cor e os acessórios devem desempenhar um papel fundamental em seu novo visual. Em termos de cor, é importante lembrar que uma cabeça careca oferece muito menos contraste natural. Então você precisará introduzir uma série de tons diferentes em seu guarda-roupa. Se você tem pele clara, pode optar por cores mais escuras, enquanto quem tem pele mais escura deve buscar um contraste em tons mais claros. Quando se trata de introduzir acessórios, é uma grande oportunidade introduzir mais cores e uma série de tons sutis e complementares. Agora vamos ver alguns carecas cheios de estilo. Juan Paolo Roldán. O Instagram dele é @juanpaoloroldan. É um modelo profissional, mas aqui você vai vê-lo andando nas ruas, com o seu jeito de se vestir diariamente. Tem um estilo bastante cool, avant-garde, e ele pode misturar várias coisas, como cachecol, jaquetas, casacos, camisas, calças, e sempre fica bem. No Instagram você pode ver uma grande variedade das imagens dele. Ele tem um estilo com bastante assinatura, além de usar várias camadas. Ele usa muito botas e mesmo quando ele está usando tênis, ele usa alguns de cano alto. Ele gosta às vezes de um look militar e às vezes também um pouco punk. E uma coisa curiosa é que ele nunca usa chapéus. Ele é muito orgulhoso da sua careca e você também deve ser. Loluesque, @loluesque. É um designer de sapatos e tem um estilo bem marcante. Sabe vestir muito bem os seus ternos. Ele gosta também de vestir estampas e é o rei dos chapéus, sabendo combiná-los muito bem com as suas roupas. Milan Vukmirovic, @Milan
Vukmirovic. Trabalha na indústria da moda, então ele tem bastante acesso às roupas. Uma coisa que você tem que notar sobre Milan é como ele entende da regra número um, que você deve ter uma coisa que chama muito a atenção no seu look. E isso tem que se tornar a estrela no show do seu visual. Então, se você quer deixar suas roupas mais clássicas, mas não tem medo de arriscar algumas coisas, esse cara é uma ótima referência para você. Agora, confira uma lista de homens carecas estilosos para você se inspirar e criar seu próprio estilo. Comece a acompanhar aqueles que você mais gosta no Instagram. Dwayne Johnson, Instagram, @TheRock. Jason Statham, o Instagram dele é @JasonStatham. Bruce Willis, Instagram, @DobleDeBruce. Zinedine Zidane, Instagram, @Zidane. John Travolta, Instagram, @JohnTravolta. Vin Diesel, Instagram, @VinDiesel. Jeff Bezos, Instagram, @JeffBezos. Patrick Stewart, Instagram, SirPatStew. Pep Guardiola, Instagram, @MrPepGuardiola. Stanley Tucci, Instagram, @StanleyTucci. Kelly Slater, Instagram, @KellySlater. Michael Jordan, Instagram, @MichaelJordan23MVP. Ben Kingsley, Instagram, @BenKingsley.ig. Michael Chiklis, Instagram, @MichaelChiklis. Seal, Instagram, @Seal. Damon Wayans, Instagram, @Damon_Wayans_fanpage. Terry Crews, Instagram, @TerryCrews. Conclusão. Se você é careca, aproveite as oportunidades de estilo que você pode adotar e se destacar. Então, aproveite a sua careca e seja um standout man. Visto tudo isso, um jeito errado de seguir essas dicas é você adotá-las sem pensar no seu estilo, gosto e o que busca com a sua imagem pessoal. De todas essas informações, você deve selecionar e adotar aquelas que fazem sentido para você e que estejam de acordo com a sua realidade. Um pequeno passo que você já pode dar é experimentar uma ou alguma dessas dicas que mais fazem sentido para você e ir adotando as que derem certo aos poucos. Esse, portanto, foi o conteúdo que eu queria passar para você que queria saber como se vestir melhor sendo careca. Se você gostou desse conteúdo e quer ouvir outro sobre moda, estilo e imagem pessoal masculina, se inscreva no meu canal do YouTube, Márcio Salles, e ative o sininho para ser avisado de novos vídeos que forem surgindo. Me segue também no Instagram, @MárcioSalles, e para ficar por dentro de conteúdos exclusivos que eu posto lá no Telegram, é só clicar no link do Telegram que está aí no YouTube. Ou me acompanhar na minha página do Facebook, Márcio Salles. Claro, o que for mais conveniente para você. E se você gostou desse vídeo, clique por favor aí marcando que você gostou. E se você acha que conteúdos como esse são interessantes para os seus amigos, parentes ou conhecidos, compartilhe com eles. Muito obrigado por estar aqui comigo nesse conteúdo. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço!